Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Camila Santos por aqui, especialista em novos negócios. E hoje eu vim aqui te falar como ser um bom vendedor de picolé, como conseguir vender picolé em quantidade, de repente no atacado, ou se você quer vender com carrinho de picolé, como conseguir vender bastante quantidade para você levantar um bom salário a partir deste negócio. Eu, gente, tenho contato com muitos empreendedores, vocês sabem, também trabalho dessa área há mais de 10 anos, né, de novos negócios, então tenho bastante experiência na área, posso te ajudar, posso te dar dicas aqui que com certeza vão fazer você sair desse vídeo com muito mais informações do que você entrou, mas para dar certo você tem que seguir tudo que eu vou falar aqui no vídeo de hoje pra vocês, tá? Só antes, já gostaria de pedir pra você deixar o like aí. Então deixa o like no comecinho do vídeo já pra dar aquela forcinha pro canal. Também se inscreva aqui no nosso canal se você gosta de vídeo de empreendedorismo, novos negócios, formas de trabalhar em casa, formas de trabalhar em casa investindo pouco ou nenhum dinheiro, porque aqui nesse canal é assim, gente. A gente empreende com o que a gente tem, sai da pindaíba e dá a volta por cima. Por último, quero te dizer que eu tô bem ativa lá na rede social vizinha, então vou deixar meu arroba aqui na tela pra vocês. Também vou deixar o link, tá? Aqui na descrição do vídeo. Então vai lá se você quer me conhecer pessoalmente, tá? Lá é mais a minha vida pessoal, tá? E bora lá pro vídeo de hoje. Antes de mais nada, eu quero te dizer que no final do vídeo eu vou te mostrar como aprender no passo a passo a fabricar os seus próprios picolés. Então, além de ser um vendedor top, se você quiser produzir picolés, fica aqui até o final do vídeo comigo que eu vou te ensinar como aprender, tá? Tá, então vamos falar da venda de picolé. A gente tem algumas bases, algumas coisas que você precisa saber antes de sair pra vender, tá? Primeira coisa, eu já mostrei pra vocês aqui no canal alguns carrinhos de picolé, mas eu enfatizo pra você, aqui já na primeira dica, que é importante você ter uma identificação de que você está vendendo picolé no seu carrinho de picolé, tá? É importante que as pessoas vejam de longe que você está vendendo picolé, tá? Que a criança consiga te ver lá do outro lado da rua. Isso é muito importante, essa identidade visual, ela é muito importante para o seu negócio, né? Para você conseguir atrair mais pessoas e mais clientes com vontade de comer picolé. Então, placa, uma plaquinha na frente do seu carrinho vai ajudar bastante, né? O fato é de você expor de repente um adesivo de um picolé e tal no carrinho vai ajudar bastante, tá? Bom, gente, segunda dica, a alimentação saudável, ela está muito em alta no momento. A gente está vivendo numa época onde as pessoas estão, muitas delas, indo para a área fitness, né? Pessoas estão cada vez mais se importando com a questão da saúde. É uma área que está super em alta, alimentação saudável. Então eu recomendo que você venda, além dos picolés tradicionais, que com certeza vão ser um sucesso, você venda também picolés fitness. Isso vai agradar demais a sua clientela. Eu, por exemplo, vivo de dieta e sempre estou procurando alimentos fitness. Então vai ajudar demais você ter, né, um produto para oferecer para essa parte da clientela, tá bom? Bom, terceira dica, vamos falar um pouquinho aqui dos picolés gourmets, tá? Picolés gourmets também estão fazendo muito sucesso no momento. Por exemplo, paleta mexicana, não sei se você conhece, vou pedir pro nosso editor deixar uma foto aí na tela para vocês. Paleta mexicana é um picolé gourmet, gourmetizado, porque tem recheio, os ingredientes são um pouquinho mais caros, você também vai vender bem mais caro. Então, uma boa parte da sua clientela também vai pender para esse lado do teu negócio, que são os picolés gourmets. Então é importante que você tenha pelo menos um terço dos seus picolés
sejam gourmets, tá? Gourmetizados, para que você consiga aí agradar essa parte da clientela. E outra, o lucro para picolé gourmet, a gente também já falou de custo aqui no canal, né? Lembrando que um vídeo aqui no canal complementa o outro, então tem outros vídeos aqui de picolé para você assistir, né? E o picolé gourmet, gente, a gente já falou de preço, como eu vinha falando para vocês, e dá para tirar um bom lucro do picolé gourmet, então pense nisso. Dica número 4, sempre tenha mais de um fornecedor, tá? Que te atenda com os picolés e ou produza os seus próprios picolés. Por quê, Camila? Por que que eu não posso pegar de um fornecedor só? Você até pode pegar de um fornecedor só. Só que é ruim em um negócio a gente ficar refém, tá? Refém de um só fornecedor, de um só tipo de negócio, é ruim a gente ficar refém. É como se a gente, toda a nossa renda viesse dali, né? Então, já pensou se acontece alguma coisa com o teu fornecedor, ele para de te fornecer, ele atrasa no fornecimento, ou de repente ele resolve que ele não vai mais fornecer por qualquer motivo, ou enfim, aí como que você vai ficar? Né? Então é sempre importante ter uma carta na manga. Nesses anos que eu trabalho com novos negócios, eu já vi muita gente se dar mal, tanto na área de picolé quanto em outras áreas, de você ter só um fornecedor, de você ter só, sabe, um lugar que você pega o teu produto. E aí, determinado dia, do nada, o fornecedor muda alguma regra que inviabiliza o teu negócio, ou o fornecedor para de te fornecer por algum motivo, às vezes a região que você mora é uma região que ele resolve que não vai mais atender, sabe? Então, é ruim ficar refém de um fornecedor só. O que eu mais recomendo como especialista é que você, primeiro, você pode começar vendendo os picolés, porque, né, a gente sabe que a questão de investimento é difícil, mas num segundo passo, você também produz os seus picolés se você já não puder começar a fazer isso de início, né? Não precisa, gente, de equipamentos caros para você produzir picolé, tá? Como, né, eu vejo muitos órgãos do governo falando que você precisa de um investimento gigantesco para começar a produzir picolé. Não precisa, você pode começar com pouca coisa que você tem aí na sua casa. É claro que a produção vai ser menor, o trabalho vai ser maior, ninguém aqui tá dizendo que vai ser fácil, mil maravilhas, mas você já vai começar o seu negócio com o seu produto, né? E quando você começa com o seu produto é diferente. Você vai vender produtos da sua marca, você vai conseguir clientelas para sua marca, pessoas que vão querer só de você. Eu vou dar um exemplo. Aqui em casa, a gente costuma, né, dar valor para produtores da nossa região, né? Ainda mais eu que trabalho com novos negócios, né? Então, eu não faria sentido se eu não priorizasse para o meu consumo, inclusive. E a gente tem uma marca aqui da minha cidade, de um produtor que eu até posso até um dia trazer, entrevistar para vocês aqui no canal, né? Posso ver se ele tem essa disponibilidade. E a gente só compra sorvete dessa pessoa, dessa microempresa, desse empresário aqui da nossa cidade, porque o sabor, a qualidade do sorvete dele é fora do comum. É cremoso, é saboroso, sabe? Então a gente, todos os sabores que eu já comi são gostosos, tem aquele gosto caseiro de sorvete feito da casa da avó, sabe? Então a gente compra e só dele e é um sucesso aqui em casa, e todo mundo aqui na minha cidade gosta muito. Ele já tá expandido para além da região, né? Então é algo que é inclusive para te motivar aqui nesse vídeo, né? Para te falar que existem negócios que dão certo, só você ter força de vontade, fé. E eu já vou emendar aqui na quinta dica, que é estudar, né? Não é porque você vai abrir um negócio simples, não é porque você vai empreender em algo novo, não é porque você vai empreender em algo que bastante gente já faz, que você não precisa estudar. O estudo, ele é o primeiro pilar que eu sempre falo aqui pra vocês. Primeiro pilar, estudo. Segundo pilar, fé e acreditar em nós mesmos, no nosso trabalho. Terceiro lugar, trabalho duro. Se você conciliar essas três coisinhas,
Não tem erro, seu negócio vai ser um sucesso. Todos os empresários que eu já trabalhei, que tiveram essas três coisas, que fizeram essas três coisas, deram muito certo e hoje já conseguiram expandir suas empresas, ter salário frouxinho acima de 10 mil reais, tá? Então, pensando nessa parte de estudo, de te ajudar ainda mais nesse vídeo, eu conheci um curso de fabricação de picolé, que você pode fazer em casa, aí na sua casa, tanto a produção quanto o estudo, o curso é online, que eu quero mostrar pra vocês ali na tela do meu computador. Eu só peço que você fique aí no vídeo agora até o final. Então, pessoal, temos aqui o curso com 50 receitas de picolé gourmet. Eu vou deixar o link dessa página aqui na descrição do vídeo, atualizado pra vocês, então, diferente da data que você vai estar assistindo esse vídeo, o link vai estar atualizado aqui na descrição, tá? E também nos comentários fixados. Então, depois vai ali para conferir, porque vale bastante a pena. Para você, gente, que quer produzir seus próprios picolés, para você que não quer depender de fornecedor, para você que não quer depender dos outros, para você que quer construir seu próprio negócio com suas próprias pernas, o primeiro passo é aprender a produzir seus próprios picolés, que é o que eu recomendo. Eu, nas minhas pesquisas, encontrei vários negócios, fundos de quintal, que produzem seus próprios sorvetes, seus próprios picolés e conseguem tirar a sua renda disso. Além de vender picolé, você pode se tornar um atacadista. Então, vender para outras pessoas que vão revender para você e isso vai triplicar, quadriplicar o seu lucro. Tá? Aí você vai me perguntar, Camila, mas isso é difícil? Olha, no meu ponto de vista, como especialista de novos negócios, existem três pilares importantes para você ter um negócio de sucesso. O primeiro deles é estudar, né? Que essa parte a gente já vai dar início aqui, eu já vou mostrar para vocês. Então, a primeira parte é estudar, porque sem estudo, sem informação, você não chega nem ali na esquina. Sem informação, você não chega a lugar nenhum, todo mundo sabe disso. Né? O segundo pilar é fé e acreditar no seu próprio trabalho. O mundo inteiro, todo mundo ao seu redor vai querer te puxar para baixo. Você tem que ter fé, acreditar em si mesmo, acreditar no teu trabalho, tá? Isso é muito importante, a parte psicológica é muito importante. E a terceira parte que é muito importante é a questão do trabalho duro. Tá, então isso mesmo, trabalhar várias horas por semana, né, se dedicar, procurar fornecedores, revender, vender, produzir, então isso tudo vai demandar esforço seu mesmo, né, de mão de obra, de trabalho, e aí só depende de você, não depende de mais ninguém, e o retorno disso é um salário muito bom. Tem gente, pessoas aí que fizeram esse curso que hoje tiram para mais de 5 mil reais por mês de salário limpo do seu negócio com 2, 3 meses, poucos meses de atuação. Então, se você quer, você tem que ter esses três pilares, tá bom? Vou mostrar rapidamente aqui como o curso funciona, mas aí depois você vai ali e vê com seus próprios olhos, tá? Então, esse curso ele é indicado para quem não consegue pagar suas contas, não ganha o valor que gostaria, não consegue dar uma vida melhor à sua família, não sabe o que fazer para mudar essa situação e vive apertado com as contas. Então, por isso assim que eu já me identifiquei com o curso, eu acho que você pode ter se identificado também. Lembrando também, gente, que o curso não é meu, eu venho daqui dica de amiga para vocês, tá? Para que você realmente empreenda, tá bom? Então, o que, que você vai aprender? Você vai aprender mais de 50 receitas ao todos de picolés diversificados para atender todos os gostos dos seus clientes. Dentre essas receitas, temos os picolés gourmets, temos também receitas de picolé detox, né? Lembra que eu falei para vocês? Picolé fit, que tá super em alta. Tá? E receitas de picolés alcoólicos, que também vende super bem, principalmente em festas e tudo mais, vende super bem, gente, tá? Esse curso é da Paola Denise, essa aqui é a professora, é a dona do curso, a pessoa que tá por trás do curso. Ela ganhava um salário mínimo, tá? Eu conheço mais ou menos a história dela aqui por cima, mas recomendo que você leia. Tá? Ela ganhava um salário mínimo, sentia que tinha dívidas que nunca iam acabar, e aí
Ela decidiu fazer o teste nas primeiras semanas, fazendo e vendendo os picolés, e deu certo, e ela montou um negócio de sucesso, tá? Então, mais ou menos essa vida, a história dela. Confere aqui, tenho todo o descritivo dela aqui, mas ela é uma pessoa de confiança, que tem sucesso na área de picolé, e nada melhor do que alguém que tenha sucesso, né, pra te ensinar como chegar lá, tá bom? Olha só... E ainda como bônus, além de tudo que eu falei aqui agora, você vai aprender a embalar esses picolés, vai aprender quanto cobrar por cada um deles, então se você é ruim de precificação, assim como eu, você vai aprender a precificar. Vai ter uma planilha para consultar o preço de custo, então ela vai te ensinar como usar também, né? E outros bônus que vale a pena você conferir, tá? Bom, gente, para se inscrever, é só você clicar no link que tá aí na descrição. Vamos ver quanto que tá o... Como que funciona, quanto que tá o preço dele? Olha só, ele custava R$297. E ele tá numa promoção muito legal, custando só R$49,90. O que que você faz com R$49,90? Deixa aí nos comentários o que que dá para fazer hoje em dia com R$49,90. Na minha opinião, dá de comprar o quê? Uma pizza pequena, dá de, sei lá, comprar uma brusinha, quem sabe, dá de, sei lá, comprar um lanche, né? Mas você pode estar investindo em algo que realmente faz sentido para você. Algo que realmente vai te ajudar a ter informação para chegar onde você quer chegar na sua vida financeira, né? Então, R$49,90, na minha opinião, por todo esse conteúdo, é um preço irrisório. Tá? Se você estiver muito apertado com as contas e quiser parcelar, dá de parcelar em 4 vezes de R$ 12,47 no cartão, ou dá para pagar o valor integral no Pix ou no boleto, tá? Para se inscrever é só clicar aí no link abaixo, né, que vai estar atualizado, como eu falei para vocês. E aí clicar no botão quero comprar, né, o curso, e aí você vai ser redirecionado para uma página de pagamento, página segura, fique tranquilo. Nessa página de pagamento você vai digitar os seus dados, tá? Digitou os dados, você vai escolher o pagamento, vai fazer, e em até 24 horas úteis você recebe, após o pagamento feito, você recebe por e-mail, tá, os dados para acessar o curso online. Tem que ficar de olho no e-mail, tá bom? Super simples, super fácil, sem crise, tem que ficar de olho no seu e-mail. O estudo, gente, é a primeira parte. Se você tiver preguiça, má disposição, não adianta nem começar o seu negócio. Porque se fosse fácil, simples ser empreendedor, todo mundo seria, né? Mas quem consegue chegar lá, bebe a água mais limpa, desfruta de uma qualidade de vida muito melhor, né? Como vocês viram aqui, ganha um salário superior, né? Aí pode ganhar um salário superior até 5, 6 mil reais por mês só fazendo esse curso, né? E quem dirá fazendo ainda mais outras capacitações. Então, é algo que realmente eu acho que vale a pena. Todos os empreendedores que eu vi que investiram tempo, até mesmo dinheiro e força de vontade, deram certo e você pode ser mais uma dessas pessoas, tá? Eu te desejo toda a sorte do mundo, todo sucesso de verdade, tá bom? Um super beijo, um forte abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!